Salve, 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 rapaziada. Tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Vocês estão percebendo nos últimos conteúdos, nos últimos vídeos que eu tô trazendo aqui, que é um cenário de muitos elogios a Martin Varini, né? Um técnico chega, dá uma identidade para equipe, potencializa o coletivo, e isso diretamente tem impacto também em várias e várias e várias individualidades e o Atlético cresce, o Atlético começa a ter um cenário mais promissor para a temporada, muito legal de ver tudo o que está acontecendo desde a chegada do treinador uruguaio. Só que na chegada do treinador uruguaio parece que uma chavinha virou negativamente. Várias chaves viraram positivamente, mas uma virou de uma maneira que ainda a gente não vê esse personagem dentro de um contexto que o Varine vem criando de maneira confortável, de maneira harmônica, e esse cara vinha sendo um dos nossos principais jogadores na temporada, então tudo fica um pouco m confuso, né? Puta, o Varine chega, mostra um trabalho mais promissor do que os outros técnicos, e agora um cara que vinha se Destacando, já não vem se destacando mais. E a gente vai tentar entender aqui o porquê o Canóbio não vem conseguindo ser aquele Canóbio que foi com Cuca. Aquele Canóbio pré-Copa América. E agora ele passa a ser um Canóbio que vem rendendo menos. E acho que tem uma explicação. Tanto em relação ao impacto individual, tanto em relação ao impacto coletivo do Agostinho Canóbio. óbvio, o que ele vai precisar fazer para melhorar e para sair dessa... Fase mediana, podemos dizer assim, longe de ser, por exemplo, aquela fase ruim que ele viveu em 2022, uma fase mediana. Vou pedir para você deixar o like, se inscrever no canal, esse processo é muito importante para me ajudar. Agradecer KTO, nossa patrocinadora oficial, lembrar vocês que utilizando o código 3 pontos na KTO você ganha 20% de bônus no seu primeiro depósito. Seguinte, meu povo, vamos lá trocar uma ideia sobre o Canop. A gente tem que entender primeiro o que era o canóbio do Osório, que era o canóbio do Cuca. O canóbio desses personagens... Era um cara muito voltado ao ataque ao espaço. Como assim, Tiago? Tenta pegar, por exemplo... O, os lances que o Kanobi participava de maneira mais efetiva. Era um Kanobi muito voltado a um jogo onde o Kanobi atacava o espaço, esperava o time vir para ou finalizar gol ou para chutar. Eu estou tentando lembrar de alguns lances específicos, me vem muito na cabeça o gol que ele faz contra o Ipiranga, que é o Kanobi atacando espaço numa faixa central, corre e finaliza, ou o Kanobi o putz. Tô tentando pensar que outros momentos. Ele teve um jogo, acho que contra o Raio Zuliano, que o Canóbio também, meio que infiltrando por dentro, gera algumas situações. O Canóbio contra o Cuiabá. Ele, ele faz um gol quase que, que como centroavante ali também, numa, num cenário de um posicionamento muito interessante. O Canóbio contra o Cuiabá também, na assistência que ele dá para o Léo Godói, atacando espaço. Então era é aquele jogador de aceleração, aquele jogador de romper, aquele jogador de ver a linha e não querer nem saber. E, e, e funciona muito bem em progressão, né? O Canobio, ele tem essa característica. O Canobio, ele funciona muito bem com essa bola em movimento. O Canobio funciona muito bem quando ele ataca o espaço, faz a leitura boa do Espaço e consegue resolver a jogada com poucos toques. Com Martin Varini, qual é o cenário de mudança? Primeiro de tudo, o Canob, ele não pega mais essa bola em progressão. O Canobi ele pega a bola com uma defesa posicionada e ele vai receber essa bola para ir para um contra um. O Varini ele quer botar os pontas num contra um. O Varini quer botar os pontas nesse enfrentamento direto em um jogo mais estático. Em um jogo onde o Canobi, por exemplo, como foi no gol contra o, o Red Bull Bragantino, se você percebe no segundo gol, o Canóbio recebe essa bola, ele tem que esperar o viu passar, porque ele não vai para um contra um. Porque, cara, eu vou ser bem sincero com vocês, o Canóbio não é habilidoso para um contra um, e o Canóbio não é rápido para um contra um. O Canóbio é um cara que se movimenta muito, o Canóbio é um cara fisicamente muito constante, mas para esses enfrentamentos diretos, o Canóbio dificilmente ele vai conseguir uma vantagem que não seja essa vantagem em progressão. Uma vantagem que o Canóbio recebe essa bola estática, enfrenta, ganha e cruza. Cara, vai ser muito difícil. Tanto que se você for parar para perceber, o, o, a participação de gol do Canóbio e o pênalti sofrido do Canóbio contra o Serro foram bolas que ele traz para dentro. O grande ponto é que quando ele traz para dentro, ele vai chocar ou contra o jogador do Atlético ou ele atrai a marcação para cima dele. Então, o Canopio pode trazer para dentro numa jogada específica para tentar uma finalização, tentar um passe, mas o cano na maioria das vezes, tem que buscar o fundo, porque não vai ser todas as vezes que o Esquivel vai estar tá passando em ultrapassagem. O Esquivel, ele passou e acabou fazendo um belo cruzamento numa jogada específica, mas o jogador de amplitude pela esquerda acaba sendo o Canopio. Então, ah, Thiago, o Canopio vai conseguir melhorar nessa característica? Cara, eu acho que vai. Mas num sentido de: o Kanobi é um jogador muito mecanizado. O Canóbio é um jogador pouco talentoso, muito competitivo, mas pouco talentoso. Então, o que, que ele tem que fazer? Ele tem que criar mecanismos de domínio, ele tem que criar mecanismos de enfrentamento. Isso, às vezes, demora um pouco para quando essa bola chegar é, no Canóbio, num contra um, ele conseguir ter alguma mínima vantagem. Muito da base do jogo posicional, o próprio Guardiola já falava, era gerar vantagem a partir do, do posicionamento do corpo no enfrentamento. Ou seja, a bola chegou, o seu corpo já está posicionado para a jogada acontecer. O Canobi não tem isso. Então o canob, ele precisa criar esse mecanismo para pré-jogada. O que é muito ruim do Canob é a pré-jogada e acaba afetando o tempo de reação da jogada então isso condiciona muito o Canóbio como um tudo ah Thiago, mas se o Canóbio sair da ponta nesse processo de enfrentamento e vir para dentro num, numa espécie de segundo atacante que você já defendeu eu sei que eu já defendi, mas acho que o Atlético vai perder a superioridade numérica por dentro acho que o Atlético não vai ter o quadrado por dentro que é muito importante para esses gols coletivos que o Atlético tá vendo por exemplo, o Christian da sequência jogada o Eric, o Fernandinho, o eu não sei se o Canóbio daria sequência sequências jogadas no meio, sabe, porque é um jogador que também é muito coletivo, mas o poder de associação não é mais alto é, ou não é alto, ainda mais numa zona de muita pressão, que é uma zona no meio-campo, que é uma zona que, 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 que naturalmente é mais congestionada, que é uma zona que naturalmente tem menos espaço para flutuar. Então, no final das contas, por que a gente está vendo um Coelho rendendo mais, um Julimar rendendo mais que o Canobis? porque eles têm mais mecanismos de enfrentamento de um contra um. O Quaid é um ponta mais habilidoso, que consegue criar cenários para enfrentar a marcação, botar a bola para o lado e cruzar. O Julimar é um cara mais forte fisicamente, mais rápido, que consegue ganhar nessa disputa. Então o Canob, ele acaba entrando num cenário que... Ele, ele não tem esse diferencial no enfrentamento, ele não tem esse diferencial no confronto. Então ele tem que se preparar para quando a bola chegar, ele já tá um, dois segundos na frente do marcador, seja no posicionamento corporal, seja na jogada idealizada, para aí sim ele, ele fazer a jogada acontecer. Hoje dá para dizer que de todos os pontos do Atlético, o Canóbio é o que menos funciona no esquema do Varini. É o, é o pior... Es Pior ponta para o pro, pro jogo posicional do Marti Varini, sabendo de toda a importância do Agostinho Canobio e de como ele vai bem num cenário de mais liberdade, de mais movimentação como um todo. Valeu, pessoal. Tamo junto. É, aliás. Forte abraço. Tchau, tchau.